No, espera. Hubo unos por aquí. Ah, eso ya da. ¿Va? ¿No queréis tirar? Um cozinho. 2 pãezinhos. Ai, está a deitar água. Pô, mas está com seca e está a deitar água. Estou gigante, já não. Estarei um bocado no site da moto que eu vou. Não, sombrinho. Fogo, isto é mesmo tipo qualquer coisa do outro mundo, Patrícia. Digo-te já. É mesmo impressionante. Pá, tudo vai sair. Está a vibrar, a minha viseira está a vibrar com o vento. É mesmo impressionante.
did you make them again? All the choices you made, did you make them again? Tá bem?